Oi, pra você que não me conhece, eu me chamo Sky, seja muito bem-vindo a mais um vídeo meu, e dessa vez vamos ver aqui umas animações de Naruto, tá ligado? Feita aí por fãs, só que de comédia, pra gente dar muita risada. Então, assim, se você é novo por aqui, aproveita pra se inscrever no canal, deixar aquele like que vai me ajudar demais mesmo, beleza? Então, ó, corre pra deixar o likezão, tá? Dá aquele jutsu no like aí, cavador, aquele chute, joga o celular pra cima e mete uma bicuda, só pra ver o que acontece. Então, vamos nessa, ver aqui bem frio. E calculista, o PEN, né, mano? Hoje é o dia da porra do meu casamento. É, e você disse que não ia ter ninguém de uniforme não aqui. importa, não importa, John. Apesar de todas as rixas, eu não quero saber de briga hoje. Pelo bem da Grace, nada pode dar errado. Aqueles babacas lá fora são da família dela. E se vocês fizerem alguma coisa que a envergonhe, ou à família dela, ou aos primos, aos cavalos, aos filhos, se fizerem alguma coisa, Claro. vocês, o quê? Vai ter neve hoje? É, aquelas moças querem se divertir, né? Não, não, não. Sem cocaína. Sem cocaína. Nada de jogos, nada de ler a sorte, nada de corrida de cavalos e também nada de roubar a gasolina dos carros deles. E você, Charlie? Para de contar mentiras sobre mim. Só estou tentando vender o seu peixe, Tony. O mais importante hoje, bando de malucos, é que apesar das provocações dos militares, nada de briga. Não vai ter briga, porra! Eu pensei casando, eu pensei casando. Vidinha aqui tá muito parada! Minha mão tá Eu gosto coçando pra dessas dar os animações. bufetes. Mas faz só 3 dias que você botou pra correr os valentes da cidade? Eu já tô doido pra uma briga de foice. E quem é besta de vir topar com você? Bando de frouxo! Já pensei até me alistar na volante pra sair por aí e matar um cangaceiro. Homem, se aquiete. Aquilo lá é uma guerra. É isso mesmo que eu quero! O pipoco dos tiros! A mulherada gritando! A bala zunindo pelo ouvido! Homem, você se lasca. Comigo é assim, escreveu no leão palco meu. Seja quem for o corno que invadiu essa igreja, perca pra fora que é pra eu lá parar o chifre. Vai conhecer o que é um macho. Porque comigo eu volto é por dentro. Que nem pavio de velha entalada de macaxeira. Tá aí duas coisas que eu não sabia. Uma que eu era corno, outra que defunto falava. Morri. Muito bom! Genial! Olha, até Marechi Camaro. Eu diria que eles serão um casalzão, né? Foi aí que tudo começou? Ah, nem ferrando. Vamos ver. Foi aí que tudo começou! É o Mickey. É um balão, obviamente. Faça isso. Ah,
Anota a pista do tapa. Ah, agora tá tudo explicado. Repreendido, não é mesmo? Tenebroso, eu diria. Tenebroso, tenebroso, mano. Mas vamos lá, se você gostou desse vídeo, não esqueça de estar deixando o like. Vai me ajudar muito, muito mesmo. Vou ficar muito grato, muito feliz. Lembrando que os canais que eu dei essa reagida aí vai estar tudo aí na descrição do vídeo, o nome deles, beleza? Muito obrigado mesmo se você já tá aqui. Não esqueça de estar deixando o like nesse vídeo, porque vai me ajudar extremamente. Eu vou ficar muito feliz e muito grato também. Fechou? Muito obrigado mesmo, do fundo do coração. Se você assistiu até aqui, a gente se vê então em um próximo vídeo. Um forte abraço, porque eu vou nessa. Falou e fui. Tchau!